Muito obrigado, Alaknik, pelo convite. Eu espero que este tema seja um tema interessante para vocês. Realmente, a conectividade satelital chegou a um ponto na história que ficou um pouco esquecido, um pouco para trás. Em uma época, foi um tema muito relevante, mas em algum momento da história ficou meio que adormecido. Mas agora, felizmente, está sendo um pouco mais relevante devido aos nossos amigos de SpaceX, Elon Musk, o pessoal da Amazon também, com as grandes constelações Leo, e colocaram essa questão dos satélites no mapa mais uma vez e sob o radar de todos nós. Vamos começar com uma pequena introdução da nossa empresa. É uma questão comercial. Eu faço parte do grupo Eutelsat, que é uma empresa baseada na França, que também tem presença no Reino Unido. Temos 36 satélites estacionários e 634 satélites de órbita baixa. Isso é importante porque, geralmente, os satélites geoestacionários são aqueles que conhecemos da vida inteira, aqueles que estão a 36 mil quilômetros de altura, que estão girando na mesma velocidade da Terra e orbitando ao redor da Terra. Portanto, nos nossos olhos, são satélites que estão sem se mexer. E, tradicionalmente, era assim que os serviços importantes eram prestados no que tem a ver com broadcast, um sinal que nós vamos transmitindo nas diferentes casas, colocamos antenas ao céu sem se movimentar e tem uma grande extensão de cobertura. Esses são os satélites geoestacionários. Porém, agora temos uma nova tecnologia e são os satélites de órbita baixa, que não estão a 36 mil quilômetros, mas sim entre 800 e 1.200 quilômetros, muito mais próximos da Terra. E esses satélites não conseguem se mexer à mesma velocidade por causa da proximidade. É a forma de trabalho bem diferente. É o que eu vou mostrar hoje. Vamos ouvir falar bastante do que chamamos conectividade multiórbita. E o que isso quer dizer? Embora alguns pensem que os satélites de órbita baixa vêm para substituir todos os satélites geoestacionários, isso não é verdade. Cada um tem a sua funcionalidade, cada um tem o seu nicho. E essa nova constelação é complementar. Certamente, há muitas aplicações que estão sendo trabalhadas em geoestacionário e vão passar para Leo agora, mas isso não significa que os satélites não estejam mais reunidos. Nós, de Eutelsat, já temos programado o lançamento de um novo satélite geoestacionário para 2027 e outros operadores satelitais, como Hughes, lançaram recentemente outros satélites. Os operadores tradicionais GEO, continuamos a nossa aposta no GEO como parte do ecossistema, mas nós, como OneWeb, tomamos a decisão de comprar uma constelação de órbita baixa de OneWeb, que é uma constelação criada em 2019, para que nós, como operadores satelitais, possamos fornecer soluções nas duas órbitas. Como vocês conseguem apreciar aqui neste slide, temos os satélites GEO de 36 mil quilômetros e os LEO com as suas diferentes aplicações. Como eu estava dizendo, nós estamos apostando a esses dois sistemas. O sistema geoestacionário, que, como eu comentei, são aqueles que têm cobertura geográfica pré-estabelecida, podem ser regionais, que têm uma cobertura do continente inteiro, ou podem ser mais específicas, o que representa o Cone Sul, ou também outros que são menores e cobrem apenas algumas áreas dos países, e outros que concentram toda a capacidade como satélites em pontos específicos. E tudo isso é complementado com a parte de órbita baixa, que tem um escopo estendido, altos throughputs e uma baixa latência.
Bueno, aquí para darles una información. E aqui temos algumas informações gerais, como eu comentava, temos uma série de satélites geoestacionários. Como eu disse, são aqueles satélites que estão na linha do Equador e depois há outros também de outros operadores satelitais, Hispasat, Intel Hughes e muitos outros que têm os geoestacionários. Todos nós temos a nossa frota de satélites geoestacionários sobre o Equador em um ponto fixo. E para os usuários, são pontinhos que não se mexem. E precisamos de um terminal fixo sem nenhum tipo de inteligência apontando para esse ponto para poder ter a sua conectividade. Com os satélites GEO, tradicionalmente o que nós fazíamos, ou outros operadores faziam, era instalar um teleporto na Terra para se interconectar com os satélites e poder fornecer o serviço para os diferentes usuários, seja serviços de celular, serviços empresariais, serviços para barcos, navios, aeronaves. Era mais ou menos assim que funcionava. O operador ia montar o seu teleporto e assim prestava serviços aos diferentes clientes através da frota de serviços geoestacionários. Mais para frente, os operadores decidimos retirar essa carga de CAPEX para os operadores e nós mesmos como operadores montar essas plataformas e começar a vender os serviços administrados em megapeças. Isso é algo que nós ainda fazemos e queríamos complementar com o que eu estava dizendo da camada de órbita baixa. Aqui eu queria mostrar como é a arquitetura e o design de uma rede de órbita baixa típica, pelo menos a de Eutelsat OneWeb. Como eu disse que temos os três diferentes tipos de órbita, temos as órbitas geoestacionárias ou GEO, que tem uma latência aproximada de 650 mil segundos, que é a média. Depois temos a órbita MEO, que está entre 5 mil e 12 mil quilômetros de altura, que é Middle Earth Orbit. E depois temos a órbita LEO, que é Low Earth Orbit, que está entre 800 e 1.200 quilômetros mais próximo da Terra e tem 100 mil segundos de latência aproximadamente, dependendo de onde esteja. Para a órbita LEO, parece bastante atrativa essa questão da latência, porém nem todas as aplicações são tão sensíveis à latência como poderíamos pensar. Por exemplo, para celular, nós estamos trabalhando com manda KU e manda K durante muitos anos com a tensão de 150 milissegundos e para a pessoa que está falando é algo imperceptível. Porém, há outras aplicações que sim são mais sensíveis à latência, como as questões bancárias, agora que temos a internet das coisas, os veículos autônomos, e nesse sentido sim, esses milissegundos podem realmente ser chave. Outra questão que não é crítica, mas para jogos, quem sabe de gaming, vocês sabem que um ping de 600 milissegundos significa que mataram o nosso jogador. Então, para essas questões de videogames e para questões de transações bancárias e coisas do tipo, então sim, a latência é algo importante. Para entender um pouco melhor como é a arquitetura geral do sistema, nós temos neste lado a equipe aprovada da OneWeb com tudo o que está conectado por trás. E esse seria o usuário final. E na parte final, temos justamente o que o operador está proporcionando. E aqui há um ponto importante, e é que nós, como Eutelsat OneWeb, não temos uma conexão direta com o cliente final. Na verdade, temos outros parceiros de distribuição, porque nós estamos focados apenas nessa parte daqui. E em serviços semelhantes de órbita baixa, como por exemplo o Starlink, que vocês podem diretamente acessar o site de Starlink e comprar o seu terminal e começar a ter o serviço de internet. Mas nós não funcionamos dessa forma. Nós colocamos à disposição os nossos painéis de distribuição, a constelação de satélites que nós temos no espaço e nós entregamos em um ponto de presença. Nesse ponto de presença, os nossos parceiros de distribuição podem colocar a internet ou podem, por sua vez, se interconectar com o core do cliente ou com uma rede privada.
O que essa constelação faz é algo bastante diferente, porque caso não exista internet em nenhum desses pontos dessa cadeia, entra a internet. Então, para aplicações bancárias, aplicações militares, ou para um cliente que quer manter a sua rede privada e também para as redes de celular que não querem que seu tráfego seja através da internet, a solução de OneWeb tem essas prestações. O que nós fazemos é que, depois da equipe estar conectada à rede, a comunicação entre os equipamentos e os satélites é feita através de manda KO. E a comunicação entre os satélites é feita através de manda K. Aqui vemos o que nós chamamos SMPs, que são Satellite Network Portals, que são teleportas que estão posicionados de forma estratégica ao redor do globo, do planeta, para localizar os satélites. Isso entra numa rede MPLS privada e temos diferentes pontos de presença específicos. E o parceiro de distribuição vai obter essa conectividade e o que eu disse passa para o cliente e depois para a internet. Esta animação deveria mover-se, não sei se... Essa imagem tem movimento, não sei se vocês conseguem dar play. Bom, a nossa constelação, a de OneWeb, tem 634 satélites individuais. Vocês veem aqui que é uma constelação polar. Vai do norte ao sul ou do sul ao norte, dependendo do seu caminho. Isso está dividido em 12 planos e esses planos são divididos através das diferentes longitudes da Terra. Cada um deles tem aproximadamente 48 satélites. Então, temos 566 satélites ativos em todos esses planos. Esses outros satélites são de backup e tem o seu payload desligado para não gastar a sua energia. Cada plano está separado por 4 quilômetros para que não exista um problema entre os planos, um choque entre os planos. Isso é muito importante quando estamos chegando nos extremos da Terra. Como vocês veem aqui nessa imagem, quanto mais próximos dos polos, os satélites vão se aproximando. E na medida em que vão passando pela zona do Equador, há um espaço maior. E por esse motivo, os planos estão separados para poder evitar esses choques. O plano mais alto da nossa constelação está com 1.219 quilômetros e o mais baixo, 1.175 quilômetros. As outras constelações funcionam de forma semelhante, porém depende da altura, o tipo de requerimento, se teremos mais satélites para ter uma cobertura global. Nós temos uma altura de 1.200 quilômetros, então com esses 634 satélites podemos ter uma cobertura global. Porém, a constelação do SpaceX, Starlink, que está mais para baixo, a 800 quilômetros, eles têm entre 5 mil e 6 mil satélites. De qualquer forma, esse é o mínimo requerido para cobrir toda a Terra. Nós poderíamos aumentar a quantidade de satélites, mas neste momento, com esses 12 planos que nós temos e com esses 634 satélites, está completa a geração 1. Mais para frente, teremos a geração 2, certamente substituindo alguns dos satélites e atualizando também, além de aumentar os satélites e os planos para ter um largo de banda ainda maior adicionado a essa constelação. Aqui, para que vocês possam ver um pouco melhor, temos essa imagem dos satélites, que são esses pontos brancos, com a sua viagem ao redor da Terra, do norte ao sul e do sul ao norte. E aqui vocês precisam levar em consideração outro aspecto bastante importante no momento do design da constelação. Quando nós comparamos com os satélites geoespacionários, que é muito fácil, porque é um ponto fixo no espaço, aqui, além da movimentação dos satélites, a Terra também está rotando. Então, temos que levar isso em consideração no momento de fazer o design de uma constelação de órbita baixa. Aqui, podemos ver que cada satélite está viajando com uma velocidade aproximada de 26 mil km por hora.
E aqui, esses pontinhos vermelhos são uma representação dos teleportos ou gateways, que são os que estão em comunicação com os satélites para que possam ser integrados à rede. Essas linhas vermelhas são a representação da comunicação entre os gateways e os satélites, que, como eu disse, é manda cá. E esses círculos brancos, que vão aparecer agora daqui a um segundo, estão representando essa comunicação entre os sites e os satélites. E vão seguindo um satélite até que já não conseguem ver mais. E no caso em que estejam rotando, vão para o próximo plano. Nem sequer estão com os satélites do mesmo plano, mas como a Terra está rotando, estão vendo este plano, mas em algum ponto esse plano será muito longe e vão passar para o próximo plano. Então, em um mesmo dia, um site central, que para nós está sem se mexer, estará avaliando e observando diferentes satélites de diferentes planos. Agora, cada um desses satélites está dividido em 16 beams. Cada beam está ativo numa área de cerca de 11 segundos. De 11 em 11 segundos passa para o outro beam. E depois de 2,3 minutos, passam então para o outro satélite. Uma constelação então completamente dinâmica. Cada beam cobre uma área de cerca de 1.600 km de largura por 65 de altura. Os 16 beams juntos cobrem uma área de 1.600 km por 1.040, ou seja, 1,66 quilômetros quadrados, 1.000 quilômetros quadrados. O satélite sai da sua área e passa para o outro satélite. Vocês podem ver aqui como vai pulando de satélite em satélite. E aqui vemos a rotação da Terra, mostrando que qualquer momento pode saltar um satélite, ou pular um satélite do seguinte plano. Aqui vamos falar sobre a capacidade por beam e cobertura. Temos todos esses satélites com uma capacidade maior que não é possível ter na tecnologia Hell. Então, isso entrega cerca de 80 mil Mbps. Então, tem cerca de 8 gigas de capacidade. Agora, para falar um pouco sobre as estações terrenas, chamadas Satellite Network Portal, isso serve para esclarecer um pouco os pontos de presença nos portais, ou POPs. O que vocês veem no mapa, com essas anteninhas vermelhas, são os SMPs, são os portais ou gateways. Esses portais estão se intercomunicando com os satélites para integrá-los dentro da rede MPLS. A geração 1 ainda não tem satélites links no espaço, ou seja, não estão intercomunicados. Para poder ter cobertura e para poder se integrar à rede OneWeb, tem que ter um gateway associado. É importante também que façamos uma diferenciação dos POPs. Os POPs são os quadradinhos, não sei se dá para ver bem, mas aqui para a América do Sul temos um POP no Chile, dois no Brasil, que são em Fortaleza, em São Paulo, e no México temos um POP em Querétaro. Aí é onde entregamos essa capacidade de distribuição para poder prestar o serviço de conectividade. Este é um exemplo, algumas fotos sobre, que mostram como se veem os gateways. Temos o SNP de Santiago de Cali, temos outro no México, em Toluca. Aqui vemos uma série de antenas que fazem o rastreamento dos satélites dos diferentes planos e se movem constantemente para rastrear todos os satélites. E logo as imagens são devolvidas, são 16 antenas por cada gateway e estão sempre se movimentando entre diferentes planos para ter comunicação com todos os satélites que estão na área. Uhum.
Espero que o que eu tenha dito, ou seja, que a Terra está se movendo, os satélites também, dê para entender um pouco melhor este slide. Aqui eu mostro que para o Paraguai, quais são os gateways que atendem o Paraguai, ou seja, dependendo de por onde passa, por onde o satélite passa, é possível que fique mais perto, aterrissar, por exemplo, no gateway de Arica, no Chile ou em Santiago, são os triângulos pequenos, triângulos vermelhos, ou no aeroporto de Arica ou de Petrolina, ambos no Brasil. Então, sempre um ponto está aterrissando no mesmo gateway. Isso tudo nós concentramos num só POP. No caso do Paraguai, isso fica em São Paulo. Aqui neste slide, vemos uma média para o Paraguai, ou seja, 10% do tempo estando dentro do Paraguai, o gateway estaria recebendo esta conectividade, estaria em Santiago, com uma latência esperada de 60 milissegundos. 42% aterrissam no Brasil com uma latência média de 16 ms. O outro ponto é de Petrolina e o seguinte em Arica, com uma média total de 121,8 milissegundos. Essa seria a latência do terminal do usuário. E, bom, e se existe uma rede privada, por exemplo, num aeroporto de São Paulo, para os clientes dessa latência, isso seria adicional. Mas para a parte do satélite, seria de 121,8 milissegundos. Um estudo mais dedicado à Assunção, veríamos algo um pouco menor. A Assunção fica um pouco abaixo, então estaria lidando com três gateways apenas, Santiago, Arica e Arica. E a latência média seria de 96,41 milissegundos, perdão. Sobre a cobertura, esta é a cobertura global que temos hoje com o teleporto do Cali, implementado este ano. Temos cobertura total na América do Sul. Só é uma pontinha do Brasil que não tem cobertura, como vocês podem ver no slide. É um gateway adicional que está a ponto de ser implementado. Essa é a cobertura planejada para a primeira metade de 2025. Aí, então, teremos uma cobertura global. Bom, a parte da Rússia, temos limitações políticas, mas no resto teríamos 100% de cobertura. Em termos de cobertura global e nível de satélite, bom, vemos aqui que temos a falta de instalação de gateways por questões regulatórias ou legais. Também questões regulatórias, por exemplo, de Starlink. Ou seja, a questão regulatória não permite, às vezes, prestar serviço em determinados países. Aqui no Paraguai, a empresa já entrou há alguns meses. Então, já tem algum funcionamento com Starlink e a tecnologia de órbita baixa. Vou falar um pouco sobre os terminais de usuário que essa constelação utiliza. Temos acordos com diversos fabricantes, segundo tipo de aplicação. Com estes terminais, tudo começou, são terminais dual DOM. São as que podem ser vistas em navios, em cruzeiros, por exemplo, com antenas de tecnologia de rastreamento de satélites. Quando as aplicações exigem alto throughput e alta disponibilidade, bom, temos essas antenas com opções de 130 centímetros, com um ganho de output significativo. Temos também uma série de painéis desenvolvidos. Aqui temos os antenas de flat panel. Trabalhamos com as dual dome.
Temos toda a questão do QIMETA, também do Hughes, Intellian, que desenvolveram diferentes tipos de antenas compatíveis com a nossa constelação. Também antenas de implementação muito mais rápida, que sacrificam o throughput que se consegue através deles. Temos também uma opção de terminais tipo militar, com todas as normas militares para operações, destacamento e as atividades no campo. Apenas para mostrar a vocês que, pelo menos, a nossa constelação não é um terminal que serve para tudo. Nós temos diferentes focos. Depende, pode ser uma questão de mobilidade, pode ser uma questão militar, pode ser backhaul. Então, para cada uma é algo diferente. Vejamos agora os casos de uso e projetos bem-sucedidos. No GEO, por exemplo, no Paraná, desapareceu, mesmo com a entrada das constelações de órbita baixa, incluindo a nossa, de OneWeb. Continuamos prestando serviços de órbita justa. Aqui temos três exemplos. Nosso painel telefônico, partner Telefônica Global Solutions no Peru, estamos fornecendo conectividade a mais de 100 estações para backhaul celular com 3G, base 3G e 4G conectadas nas áreas remotas do Peru. Nem todos os países têm o privilégio de estar nessa situação, né? Com poucos planos, dependendo da geografia também, onde temos cordilheiras, montanhas, alturas diferentes. Então, a questão de satélite é sempre uma opção nesses casos. Aqui, o Leo não vem substituir, pode complementar algumas dessas estações, mas, por enquanto, a solução que está sendo implementada estará ativa durante os próximos 2-3 anos, ao menos. Outro projeto relevante é a internet para todos, ou de inclusão social, no México, com a conexão de conectividade à internet para escolas, bibliotecas e centros de saúde em áreas rurais. São cerca de 3 mil, 4 mil sites ou locais que foram atendidos através desta solução. Órbita geoestacionária. E podemos dizer que é um dos exemplos onde o Starlink não nos substituiu completamente, porque o presidente pediu o Starlink justamente para poder chegar a todas as escolas, e foi o que se conseguiu. E na parte de mineração, com o partner iNet Communications, temos as conexões de antenas de satélites muito pequenas, com modems, routers e caixas VoIP, com planos de 10 megas até 30 gigas de capacidade. São alguns exemplos, mas a questão da inclusão social, poderíamos elencar uma série de questões. Nós temos projetos também na Colômbia e no Peru de conectividade, também no Chile, principalmente para conectar escolas. Então, a questão geo continua sendo importante, mas o Leo será um complemento muito importante para tudo isto. O que eu dizia sobre CFE Telecom, uma conectividade a mais de 5.600 sites com 3,3 Gbps, um satélite de alto throughput, que tem beams concentrados, não são regionais, são concentrados, e cada um pode ter até 1 Gbps. São antenas de fácil instalação e podem ter perfis de 50 mpf de descarga. Então, continua sendo uma alternativa bem importante se comparado com o Leo. Como eu dizia, o complemento da constelação OneWeb, em geral das constelações de órbita baixa, servem para backhaul celular, questões de enterprise, mineração e sistemas ferroviários, entre outros. Em backhaul celular, é muito importante que a nossa rede Leo
seja uma, possa ser uma extensão da rede MPLS, pela qual possamos nos conectar ao core da rede celular sem ter que passar pela internet, como a VPN, por exemplo. Isso é muito importante. Claro que está a questão da conectividade celular, que permite chegar a outras tecnologias. Podem chegar outras tecnologias, mas custa muito mais caro. Temos operações com tecnologias de 3G, 4G e 5G, Enterprise, temos a rede MPLS privada, todas as questões de segurança e criptografia, rede completamente privada. E para questões de mineração, temos a qualidade de vida, internet de alta velocidade, que, bom, aqui com os complementos de Leo e Geo, podemos utilizar para e-mail, streaming, para navegar pela rede. Então, não, a questão da latência aqui não é muito crítica, mas usar a parte do Leo para, por exemplo, veículos autônomos, monitoramento ativo, em telemedicina também, isso pode ser muito sensível à questão da latência. E o sistema ferroviário, podemos fazer aqui uma combinação. Por exemplo, podemos ter dentro dos trens a questão do Wi-Fi para passageiros e o controle também do manejo que é sensível à latência. E na parte da infraestrutura, controle de sinalização e também manutenção de equipamentos, relatórios sobre as operações e, finalmente, as estações remotas, toda a questão de cobrança e Wi-Fi que pode ser compartilhado dentro da estação. Não quero me meter em detalhes técnicos, mas esse é um dos casos de estudo que apresentamos. Este é para o operador Polsat. E colocar encaixar na realidade todos os slides que apresentamos. Um site remoto, nós entregamos com um dual radome, entregamos a conectividade SMP com o Gateway de Londres, por exemplo, e temos aí o POP em Londres, que se conecta com o POP de Frankfurt, que leva até Varsóvia, até o quartel-geral de Polsat. Fizeram testes de throughput, de streaming, e VoLTE, uma série de... E não houve nenhum problema com o equipamento Nokia e Ericsson em 2G e 4G, inclusive com este plano Best Effort, o plano que foi selecionado, os testes foram bem sucedidos. Para a questão, continuando com a questão do backhaul celular, as opções de uso são diversas. Poderíamos usar uma dessas antenas do Leo como um site de repetição ou backup, acessível via micro-ondas ou fibra. Este site de repetição poderia ser um desses e continuar fazendo a conexão com o resto do cluster. Pode ser um trunk virtual com uma alta capacidade dentro deste site. Mas para pequenos sites, estamos usando uma antena flat panel. Então, ao contrário dos outros, podemos ter essa flat panel, né, para os pequenos, na torre fica perfeito. E temos o COTW, essas plataformas móveis, aí onde podemos implementar uma rádio base para questões de emergência. Com isso, já termino, então, a minha apresentação. Acho que estivemos dentro do nosso tempo. Se tiverem alguma pergunta, comentário, de qualquer maneira, os meus dados de contato estão aí ou vocês podem acessá-los para qualquer consulta. Olá. Sim. Gustavo Mercado, da Agência Espacial. Gustavo Mercado, da Agência Espacial da Argentina, membro de LACNOG e de ISO.
Parabéns pela apresentação, foi muito boa. E é raro ver este tipo de apresentações de tipologias de órbitas e movimentos de satélites neste tipo de apresentações. E como eu disse, bastante instrutivo. Eu compartilho a sua opinião de que esse tipo de novas tecnologias nessas empresas que surgiram nos últimos tempos vão alcançar essa cobertura global para a conectividade em todos esses satélites de polo a polo. E é verdade também que é muito útil para conectar aquelas áreas em que não há conexão. Conexão de celular, conexão de fibra ótica, em áreas de montanhas, áreas rurais, áreas de deserto e tal. A minha pergunta é a seguinte: a maior quantidade de usuários de negócios na conectividade e nos negócios de internet estão nas cidades, estão nas rodovias, onde existe um maior escopo de tecnologia celular e de fibra ótica. E a pergunta é se a sua empresa tem uma estratégia para concorrer nessa área, na cidade, com a sua tecnologia espacial. Claro, a tecnologia satelital tem o foco de conectar onde não há nada a mais. Então, realmente, o nosso foco ou a nossa abordagem para não concorrer é complementar com estações satelitais como o OneWeb ou como o GEO para casos de emergência. E como eu mostrei em alguns dos slides, pode ser um site de repetição, um site de backup. E a ideia é que em diferentes momentos, por exemplo, dia 11 de setembro, todas as questões terrestres em algum momento estiveram bloqueadas, então vimos cortes na fibra e tal, também com incêndios florestais que afetam a fibra de interconexão. Então, nós podemos ter um backup satelital e assim poder ter essas comunicações básicas e priorizadas, questões de voz, de vídeo, de chamadas e tal, e a questão de navegação um pouco menos, talvez. Mas na parte satelital, teríamos um complemento de backup para essas redes terrestres implementadas. Muito obrigado. Olá, tudo bem? Eu sou Douglas do Brasil. Foi uma ótima apresentação. Queremos agradecer também ao pessoal do LACNIC por trazer um tema tão bom, tão interessante. A minha pergunta é semelhante à dele. Você falou sobre o cenário de multiórbita com os equipamentos em terra. E isso me leva a alguns questionamentos, não apenas de multiórbita satelital, mas também a combinação de múltiplos tipos de conexões, como satelital, fibra, celular. E eu queria entender como isso se resolve, quais são os protocolos por trás disso. Será esse que você mencionava, mas como será o backbone disso? O protocolo de roteamento com base nas características de latência? Qual que é essa mágica técnica por trás disso tudo? Bom, nós como Eutelsat OneWeb estamos desenvolvendo na interna uma solução própria, mas por enquanto não temos isso completamente desenvolvido. Neste momento, nós estamos tendo o apoio dos nossos parceiros de distribuição, que são aqueles que oferecem apoio aos clientes. E também, uma das vantagens que estão ali por Enterprise é utilizar um terminal que já foi desenvolvido e são esses terminais de multiórbita. Então, temos terminais ativos que podem ter conectividade satelital e LTE, mas somente LEO. Então, temos que colocar uma outra antena e colocar isso para, dependendo do tipo de parâmetros que nós colocamos em termos de latência, disponibilidade, melhores sinais ou o que for, possa tomar a rota mais apropriada. Caso as duas estejam bem, podemos aumentar a capacidade, mas também já está em desenvolvimento o terminal GEO-LEO.
Aproveitando que ambos os terminais são KU, terá conectividade LEO e GEO em uma única antena com alternativa de LTE. E no caso de fibra, eu não fiz o mapeamento ainda, mas eu acho que deveria ser integrado a um sistema de Big One para fazer a interconexão de todas as tecnologias dentro de um mesmo cliente e que assim seja possível escolher a melhor rota ou fazer um balanço de carga correspondente. Obrigado. Bom, se vocês têm mais alguma outra pergunta, podem entrar em contato comigo e podemos conversar. Muito obrigado. Obrigada, Alejandro. Pedimos desculpas, é que temos um pouquinho de demora, mas, bom, eu queria avisar com antecedência que vamos provavelmente precisar de mais alguns.